Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero bater um papo com vocês a respeito do lançamento do The Last of Us Parte 1 Remake, jogo por enquanto exclusivo do PlayStation 5, mas também com uma promessa de uma versão para o PC em 2023. O jogo foi lançado na sexta-feira, a Branquitude recebeu o jogo antes, cerca de 5 meses antes. Já zeraram, platinaram, estupraram o jogo, speedrun, tudo que você possa imaginar, você já pode encontrar na internet. Porém, aqui no canal, eu não tive tempo de falar do jogo, porque eu preciso jogar. Chegamos até a metade. O jogo está sendo transmitido, a nossa série, como eu perdi a série anterior que a gente fez na Twitch quando eu ganhei o PS4, eu decidi refazer, né? Vou jogar o jogo de novo, tô jogando o jogo de novo. Então a gente está na metade da saga. Lá na twitch.tv/loucobaltar, segue lá e também aqui no YouTube. Caso você não seja inscrito, se inscreve no canal para acompanhar. Se você ainda não comprou o seu The Last of Us Parte 1 Remake, quer comprar, link na descrição, na Amazon. Eu sugiro que você espere uma promoção. E se você ainda não comprou o PlayStation 5, quer comprar para jogar o The Last e também o God of War Ragnarok, link na descrição, comprando aqui pela Amazon, pela Americanas, pelos links do canal, você vai estar ajudando muito o meu trabalho. Bom, vamos lá, pessoal. Com a metade da campanha feita, The Last of Us Parte 1 Remake, jogando bem devagarinho, tentando aproveitar tudo aquilo, ou a única coisa que a Naughty Dog trouxe de fato de novidade pra gente, que é o gráfico e a imersão. Então, vou jogando bem devagarinho, tentando prestar atenção em todos os detalhes, em todos os diálogos do jogo. Eu tô completamente mergulhado ali no universo do The Last of Us. Tá jogando o The Last of Us Parte 1 Remake, tá me dando vontade de voltar a jogar o 2 também, talvez emendar uma saga na outra. É um jogo que eu joguei uma vez só, eu sempre jogo um jogo uma vez só, mas o The Last of Us é tão bom, tão bom, tão bom, que eu tô cogitando jogar o 2 também pela segunda vez. Só que cada vez que eu pego o meu controle, preparo aqui a minha live, chamo a galera para participar da parada e entro no The Last of Us Parte 1 Remake, eu fico com cada vez mais raiva da Naughty Dog e da dona Sony por terem tido a pachorra de lançar um dos melhores jogos, de relançar, né, pela terceira vez, um dos melhores jogos de todos os tempos, sem mudar sequer uma linhazinha, não digo na história, mas na gameplay em si. Você não tem absolutamente nada de novo no jogo, é exatamente o jogo antigo com os gráficos do The Last of Us Parte 2. E isso é muita sacanagem por parte da empresa, não só pelo preço do jogo, né? Porque se tivessem mudanças, se houvesse mudanças na gameplay, né? Tivesse mais inimigos, tivesse uma extensão da história, tivesse coisas novas de fato, ok, né? Valeria a pena ali você pagar os R$ 350 para jogar, porque é um jogo incrível. Mas não, não tem absolutamente nada de novo e os caras tiveram a ideia de vender o jogo novamente por R$ 350. Eu fiz um comentário no Twitter e é óbvio que as pessoas foram me perseguir, tentaram marcar a Amazon, marcaram lá meus patrocinadores para pedir a minha cabeça. Aquilo ali foi um desabafo porque eu sei que as pessoas do PC vão piratear o jogo, simplesmente vão piratear. E a minha cabeça diz que a Naughty Dog e a Sony tinham que lançar o jogo para o PC, né? Todos os jogos da Sony estão saindo para PC, embora tudo seja muito obscuro na Sony, ela não diga de fato. Olha só, galera que vai comprar o PlayStation 5, calma lá, principalmente se você é um PCista safado. Não precisa comprar o PlayStation 5 porque todos os jogos da Sony, em tanto tempo, vão sair para o PC. A Sony não fala absolutamente nada. Então eles tinham que lançar, né, mesmo que obscuramente e sem falar nada para ninguém, o The Last of Us Parte 1 Remake pro PC. Eles poderiam ter simplesmente pego a versão, né, que a gente fez um vídeo aqui da versão remaster, que é muito atual. Muita gente não percebeu a zoeira que eu tinha feito, né, porque eu não recebi o jogo antecipado, nunca recebo, e mesmo que eu venha receber um dia o jogo antecipado, eu não vou soltar vídeo antecipadamente, principalmente de um jogo que a galera tá esperando muito. Então eu peguei a versão remasterizada e fiz um vídeo sacaneando, dizendo que era o jogo, porque eu já tinha visto que o jogo era exatamente o mesmo, né? Então aproveitei ali para dar uma zoada na Branquitude e também na porra da Naughty Dog e na Sony, que estão vendendo o mesmo jogo por R$ 350. Preço cheio pela terceira vez.
Então eu acredito que a conversa ali na Sony tenha sido assim: ó, a gente vai ter que lançar o jogo pro PC. Né? Vamos. Precisamos lançar. O patrão ficou maluco. Precisamos lançar o jogo pro PC. Pega a versão remasterizada e solta no PC? Não, não vamos fazer isso não, cara. Porque vai, como a gente já vai ter um trabalho. E os caras do PC são o quê? Pirateiro safado? Os caras vão piratear o jogo? Alguém vai ter que bancar esse jogo. Aí os caras pensaram assim: pô, mas quem é o trouxa que vai comprar esse jogo novamente? Os caras do Play 5, porra. É óbvio que vão comprar. Então como é que a gente vai fazer? Vamos pegar a Engine 2, vamos remontar o jogo. Todos os diálogos já estão prontos, a história já está pronta, os efeitos sonoros já estão prontos, os personagens já estão prontos. Tá tudo pronto. A gente só precisa dar uma garibada ali nos cenários. E a gente bota esse jogo na PS Plus, né? De graça para quem assinou a PS Plus, para a gente chamar, angariar inscritos lá para o nosso serviço, né? Assinantes para o nosso serviço. Agora a pessoa assim: porra, quer saber, cara? Vamos vender essa porra. Não vamos botar na PS Plus, não. Vamos vender essa porra. Os caras sonistas vão comprar. Cara, porra, vamos vender? Não, beleza, vamos vender. Não, vender por quanto? 100 reais? 150 reais? Pô, então vamos botar lá The Last of Us Part 1, 150 reais. Não. 350 reais, preço cheio. Mas quem é que vai comprar essa porra, cara? Vai na minha, cara. O nego vai comprar. 350 reais, preço cheio. A gente não pode lançar junto no PlayStation 5 com um PC, porque os caras do PC vão piratear o jogo e os caras da Sony vão bancar sozinho, né? Então vai ficar a impressão de que o cara que tem o PlayStation 5 é trouxa. Então vamos fazer o seguinte: a gente dá esse acesso antecipado pros caras do PlayStation 5, mas nem tão antecipado assim, né? Porque a Branquitude vai receber muito antes dos caras, então não adianta você comprar antecipado, nada disso, comprar na pré-venda. Não adianta, os caras vão jogar antes de você, mas você tem o direito de jogar antes dos caras do PC. Por quê? Porque você vai pagar e os caras do PC não. Vai pagar se quiser, mas se não quiser pagar, não paga, né? O jogo é grátis no PC. Então, eu fico puto com a Sony porque... Não porque o jogo tá saindo no PC e os caras vão jogar de graça, mas é dos caras simplesmente terem a pachorra de relançar o mesmo jogo pela terceira vez com preço full, sem mudar absolutamente nada, nada. E fazer com que a galera que é fã do jogo ou que quer jogar tenha que pagar o preço cheio, 350 reais. Ah, Baltamon, você não precisa pagar. Ok, eu não preciso pagar, eu posso jogar ali o remasterizado. Porra, mas a galera quer jogar, né? Por mais que não tenha sido feito nenhuma mudança, o jogo é tão bom que a galera quer jogar. Então, caralho, custava a porra da empresa que já vendeu o jogo duas vezes no passado incluir essa caralha na porra do serviço da PS Plus que tá surgindo agora? Custava os caras ao menos dar um desconto pra galera que assinou. Olha só, o jogo é 350, mas é 350 porque você tá fora do nosso serviço. Então paga aqui 150 reais, paga metade se você já assinar a PS Plus. Né? Assinou a PS Plus pra jogar o Siphon Filter, né, em 320x240, você vai ter ali o direito a ter um desconto no The Last of Us Part 1 Remake. Não, os caras não dão absolutamente nada. Não é a mesma coisa que você querer tudo de graça igual no Xbox, não. É, caralho, um desconto. Um desconto, pelo menos pros caras que já compraram a porra do jogo no PlayStation 3, que compraram a porra do jogo no PlayStation 4. Caralho, os caras vão ter que comprar de novo no PlayStation 5, cara. É um absurdo. É um absurdo. Então, além de querer ganhar de todos os lados, querer ganhar de todos os lados. Os caras só quiseram ganhar. Os caras não tiveram coragem de mudar nenhuma linha na gameplay do jogo. Por quê? Porque você mudar uma linha num jogo tão complexo como The Last of Us seria muito trabalho. Ia ter que chamar o Troy Baker pra gravar de novo a voz, ia ter que chamar a menina na L, ia ter que chamar os outros atores, né? Os personagens falam o tempo todo, conversam o tempo todo, então qualquer coisinha que você fosse adicionar na gameplay daria um trabalho gigantesco e os caras teriam que gastar dinheiro. E esse não era o objetivo. O objetivo era: teremos que lançar o jogo pro PC. Por quê? Porque o patrão ficou maluco, a Sony não sabe o que fazer para conter primeiro o avanço da Microsoft e também para conter o avanço dos jogos via serviço. A Sony não sabe o que fazer, precisa lançar o jogo pro PC e alguém tem que pagar por esse jogo, porque os caras não querem tomar prejuízo.
Então, para mim, essa foi a ideia da Sony, ganhar dinheiro de quem é fã do jogo. Eles sabem que o jogo vai vender pra caralho. E ainda tem o fato de que o jogo é capado, entre aspas, em relação à versão remaster, porque não tem o multiplayer. E o multiplayer a Sony vai vender separadamente. Eles estão criando, né, o multiplayer do The Last of Us. A gente não sabe como vai ficar isso. O multiplayer antigo era bem maneiro. Eu joguei pela primeira vez há pouco tempo. Achei bem interessante. Porra, mas aí quem pagou R$ 350 no The Last of Us Parte 1 vai receber a versão online, né, ali, o multiplayer, de graça. Será que vai? Eu acho que não. Não vai receber de graça. Vai estar na Plus? Não vai estar na Plus. Pô, o cara vai ter que comprar. O cara comprou no PlayStation 3, comprou no PlayStation 4, comprou no PlayStation 5 e vai ter que comprar o multiplayer também. Caralho, isso se os caras não botarem, ó, precisa ter o The Last of Us Parte 1 para jogar para botar o online. Não duvido nada também. Eles dizem que vai ser um jogo à parte. Não sei se eles teriam coragem, porque, porra, se tiver coragem, maluco, é para ficar muito puto com o que a Sony vem fazendo. Então os caras perderam uma oportunidade imensa de agradar o público de diversas maneiras. Os caras podiam ter dado o jogo de graça na PS Plus, podiam ter dado um desconto. Porra, quem comprou os outros dois jogos podia ter ganho um desconto, né? Poderiam ter mudado alguma coisa na gameplay, porque é um jogo incrível, cara. Incrível. Eu tô jogando ali, né? Por mais que eu não tenha jogado o jogo várias vezes, joguei uma vez só, eu lembro perfeitamente de tudo que vai acontecer. Então vou jogando. É tudo bem que eu não sei onde estão os inimigos e tal. Eu tô jogando na segunda dificuldade ali, mais difícil, né? No sobrevivente. Para mim ainda é um jogo difícil, eu não consigo mirar direito no controle. Mas é muito bom, cara. É muito foda você atirar, você ver a interação com os personagens é incrível, a ambientação do jogo é incrível, os efeitos sonoros são incríveis, a música é incrível, o jogo é incrível, cara. Incrível. E os caras poderiam ter feito uma parada. Porra, absurdo. Colocado umas coisas ali, nem integrar o atrás do esquerdismo ali, o left behind, os caras não integraram. Tudo bem que poderia ficar um parênteses muito grande na história, porque tem a parte da Ellie com a menininha lá, e ia ser um corte muito grande, né, na história principal. Mas os caras poderiam ter colocado mais flashback, né, do Joe. Por que que ele brigou com o Tommy? Poderia ter colocado alguma coisa com o Tommy. Caralho, deixa eu jogar com o Tommy, cara. Eu nunca joguei com o Tommy, porra. E os caras não fizeram absolutamente nada, cara. Foi uma parada muito caça-níquel. E eu sei que eu falei várias vezes assim, galera, os caras vão lançar esse jogo e eu vou pagar R$ 350. Por quê? Porque o jogo é maneiro pra caralho. É foda. O jogo é foda. E aqui, né, eu tenho o privilégio de poder trabalhar com essa porra. Eu preciso vencer a branquitude. Como é que vence a branquitude? Caralho, fazendo vídeo também, né? Igual a branquitude, atrasado, depois de um mês, depois que os caras já estupraram o jogo. Mas eu preciso ter o jogo, né? Eu preciso ter o jogo. Porque se eu não tivesse o canal, se eu não trabalhasse com isso, eu não ia pagar R$ 350 nessa porra nem a caralho. E mesmo que eu não tivesse jogado o jogo, eu ia ver, caralho, R$ 350. Quanto é que tá o outro? Quanto é que tá o remaster? 60. Vou jogar um remaster. Vou ver o vídeo do Baltar lá, ó, cara, é muito parecido. O remaster é muito atual. E acaba que o jogo só tem um único público, né? O cara que não jogou os jogos anteriores e tem o PlayStation 5. Por enquanto, esse cara é o único público. E depois, é claro, os caras do PC que, se quiser pagar pelo jogo, vão pagar. E é incrível como as pessoas tentam defender. De todas as formas, muitas pessoas, né? Não todo mundo, tentam defender de todas as formas a atitude da Sony, que para mim é completamente inescrupulosa. Completamente. E eu ainda não entendi, até agora, o que a Sony pretende fazer com os jogos mais novos do PlayStation. Os jogos que estão saindo agora, God of War Ragnarok, vai sair para PC? Ou não vai sair para PC? The Last of Us vai. Saiu um agora, provavelmente vai sair o dois. Horizon Forbidden West. Os jogos vão sair para PC ou não vão? Os caras não deixam você saber para você tomar uma decisão, né? O The Last of Us é maneiro pra caralho, mas a versão do PC vai ser melhor. Você nota que a resolução do jogo tá baixa, né? 1440p 60, diz a Sony que a resolução não varia, mas quando você pegar o PC, qualquer um que tiver uma 3060 Ti vai jogar o jogo em 4K. 3060 Ti,
3070, 3080, 6700 XT. O cara vai pegar e vai jogar o jogo melhor do que na versão do PlayStation 5. E esse sempre foi o argumento do PCista safado contra o console. Qual é o argumento? Eu tenho um PC, por mais que eu pague mais, eu posso jogar na melhor qualidade possível. E no PC vai ser sempre melhor que no console. Agora você tem todos os jogos do console com a melhor qualidade possível no PC. Inclusive os jogos exclusivos incríveis da Sony. Então, caralho, é complicado. É uma situação bizarra. A gente não sabe o que vai acontecer. Não sabe o que vai acontecer. Para que eu comprei o PlayStation 5? Para eu ter acesso aos jogos da Sony exclusivos antecipados? Antecipado, mas nem tão antecipado assim. Porque mesmo que você compre o jogo na pré-venda, o nego vai spoilar, a branquitude vai spoilar o jogo todo. God of War Ragnarok vai ser uma desgraça. Pode ter certeza. Os caras vão receber antes, vão fazer thumb, soltar o final do jogo. Pode ter certeza que você vai receber spoiler do God of War Ragnarok antes de você conseguir colocar de mãos, mesmo que você tenha comprado o jogo de forma antecipada aí na pré-venda. Então, cara, olha, eu fico muito puto com o que a Sony fez com o The Last of Us. Passou, sim, as pessoas para trás. A promessa não era essa, era uma nova experiência, né, em você jogar The Last of Us. Eu falei, pô, cara, alguma coisa os caras vão botar diferente. Nem que os caras tenham juntado atrás do esquerdismo com a campanha principal. Não, os caras não mudaram nada. Vocês têm noção do que é? Os caras não mudaram, só mudaram o gráfico do jogo e cobraram inteiro, cobraram o preço cheio. Cobraram mais caro do que foi o The Last of Us Parte 2. Caralho, não faz sentido nenhum. Não faz sentido. Baltar, mas fazer esses jogos é caro pra caralho. Fazer o The Last of Us Parte 2 deve ter sido muito caro. Os caras tomaram prejuízo? Não faço a mínima ideia. Não procuro saber essas porra. Mas caralho, os caras não podem querer tirar o prejuízo em cima da gente, né? Se o The Last of Us Parte 2 foi caro, cobrasse caro naquele jogo. Cara, se os caras tivessem cobrado R$350, que não foi, ok. Você acha que vale, Baltar? Cara, é $70, né? O dólar tá caro pra caralho. Mas você vê a qualidade do jogo, você fala, caralho, os caras devem ter gasto dinheiro pra caralho. O que não pode é cobrar R$400 no Returnal. Aí é foda, né? Aumenta o The Last of Us, aumenta o Red Dead Redemption, aumenta o Returnal, aumenta o Assassin's Creed, que é tudo reciclado. Então, caralho, cara, é uma foda. Pra mim, a Sony foi extremamente filha da puta, assim como a Naughty Dog foi extremamente filha da puta. E eu não pensava que a Naughty Dog pudesse fazer uma coisa dessas, né? Não faz o mínimo sentido os caras terem lançado esse jogo por R$350. Não faz o mínimo sentido os caras não terem dado um desconto para quem assina a PS Plus ou mesmo ter dado o jogo de graça. E pior de tudo, os caras não mudaram absolutamente nada na porra do jogo. Nada. Nem mesmo o que eles disseram que mudaram com a inteligência artificial. Mentira. É exatamente o mesmo código, os mesmos bugs estão lá, assim como na versão remaster. Então, pessoal, coloca aí nos comentários o que você achou dessa versão, se assim como eu, vocês estão puto, né? Porque vocês percebem que o jogo é foda, que o jogo tem um potencial e que a gente, sim, merecia jogar uma nova história, merecia jogar uma DLC melhor, merecia jogar com o Tommy, cara, qualquer com a Marlene, qualquer coisa, cara. Qualquer coisa que fosse nova, porque tá foda. Só tem merda, né? E quando sai alguma coisa boa, é uma coisa boa pra caralho. Incrivelmente, porra, o jogo é foda. Melhor sistema de balística que existe no mundo dos jogos. Mas é a porra do mesmo jogo. Então é isso aí, galera. Um grande abraço a todos e nós estamos juntos. Até a próxima. Fui.